paro e penso com todo bom senso na obra gloriosa do nosso santo irmão Aldo, que tem o respaldo, a Santa Vó Rosa. Medito de olhos fechados e de coração aberto no significado de tudo que o santo primaz com bondade nos faz pra nos ver consagrados. Mas lutou demais, não olhou pra trás, e assim sempre fez nosso santo primaz. As lutas podem surgir, mas a maldade não pode influir. Oh não, o primaz Aldo tem todo o poder, ele nos ajuda a lutar e vencer. É só crer, porque ele é superior, sem limites para o amor, que emana igual para todos que creem na mais pura verdade. Todos que vivem em santidade, batalhando e vencendo o pecado, ajudando Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa e Jesus amado. Irmão Aldo é o vaso precioso da Santa Vó Rosa, e usa com sabedoria e soberania nesta obra gloriosa. E ele não mede esforços nem se desanima com a batalha constante que tem que sempre travar para sempre levar esta igreja avante. Ele lutou demais, não olhou para trás, e assim sempre fez nosso santo primaz. As lutas podem surgir, mas a maldade não pode influir. O primaz Aldo tem todo o poder, ele nos ajuda a lutar e vencer. É só crer, porque ele é superior, sem limites para o amor, que emana igual para todos que creem na mais pura verdade. Todos que vivem em santidade, batalhando e vencendo o pecado, ajudando Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa e Jesus amado, ajudando a Deus Criador, ajudando a Deus Criador e ajudando a Deus Criador.